Pessoal, o vídeo de hoje é um vlog, mas no vlog de hoje eu vou começar reclamando, gente, porque eu não tô aguentando esse calor que está aqui no Rio de Janeiro, tá demais, eu não aguento, eu não gosto de calor, né, a gente ainda não está no verão, eu sei que o negócio vai piorar, mas assim, já tá bem sofrido. O Lucas, ele fica muito incomodado com o calor, gente, ele tá com o pescocinho assim cheio de brotoeja já, e é desagradável, né, a gente fica em casa assim, até evito sair na rua, porque se em casa tá ruim, né, você imagina na rua, tá muito pior. O Luquinhas tirou uma sonequinha agora, graças a Deus, gente. Ele fica super cansado, super assim, cansado do calor, sabe? Eu acho que no calor a gente fica mais pra lá do que pra cá, sabe? A gente não funciona tão bem, pelo menos eu, né? E o Lucas puxou a mim de não gostar de calor, o Thiago também não gosta, enfim. Aí juntou tudo, né? O Lucas é o que menos gosta de calor aqui nessa casa. Vou mostrar ele aqui um pouquinho pra vocês. Como dorme, o Luquinhas desmaiou. Tá suado, gente, tá calor. Aí eu deixo ele assim, de fraldinha e cuequinha. E ele tava super agitado, ele fica muito incomodado com calor. Então que bom que ele dormiu, abri tudo pra poder ventilar. Tá batendo um ventinho bom agora à tarde. E vamos ver quanto tempo ele vai dormir, né? Vocês viram que o bichinho é espaçoso, né? Quando eu falo, gente, não é à toa, porque ele é espaçoso mesmo. E aí, quando ele dorme, eu fico assim, sem saber o que fazer. Eu arrumo a casa, eu lavo a louça, eu acabo de guardar as panelas, arrumo o que tem pra arrumar aqui fora, que isso aqui já tá desde o aniversário do Lucas, né? Pra arrumar, pra guardar, arrumar algum lugar pra enfiar isso. Ou eu descanso, gente. O que que eu faço? Não sei, que coisa... Toda mãe é assim, eu acho, né? Sempre que o Lucas dorme, eu fico assim, gente, perdida, sem saber o que fazer. Estranho, né? Decidi que vou arrumar a casa, pelo menos dar um jeitinho aqui na bagunça, porque para variar, olha isso, tudo espalhado, né? Não tem condições, eu fico muito incomodada com essa bagunça. Mas eu vou arrumar e na hora que o Lucas acordar, vai jogar, espalhar tudo de novo pela casa, enfim. Outra coisa que eu queria falar pra vocês também, gente, é sobre o último vlog que eu falei que o Lucas estava super chatinho, sabe? E graças a Deus foi uma fase. Muita gente deixou nos comentários que poderia ser um pico de desenvolvimento, que poderia ser os dentinhos, e eu acho que na verdade foi as duas coisas, sabe? Eu acho que ele estava passando sim por um pico de desenvolvimento e os dentinhos, esses dentinhos aqui, sabe, né? Esse aqui do ladinho dele tá pra nascer uns 2 meses. E aí a gengiva inchada, o branquinho já quase aparecendo, mas nada de rasgar a gengiva. De anteontem pra ontem, rasgou um pouquinho. Então, assim, eu acho que realmente era o dentinho que tava incomodando. E juntou com o pico de desenvolvimento, ele ficou daquele jeito. Hoje em dia, né? Já hoje, acho que do início da semana pra cá, o comportamento dele já está outro, assim, gente, completamente diferente. Ele sempre foi bonzinho, eu falo isso pra vocês, mas agora ele tá mais bonzinho ainda, nada de ficar reclamando, nada de ficar chorãozinho, sabe? Então, com certeza foi isso e graças a Deus passou. Demorou um pouquinho pra passar, foi uma fase estressante, mas passou, graças a Deus. Olha quem acordou, tá comendo biscoitinho, acordou enjoadinho, só querendo colo. Aí eu coloquei um desenho pra ele assistir, nosso Bita, que a gente adora, ele adora, eu também adoro. E aí, gente, eu decidi não fazer nada enquanto o Lucas dormia, decidi me dar um descanso também. Então, fiz absolutamente nada, sabe? Não arrumei os brinquedos, não arrumei as coisas na cozinha, eu vou fazer isso agora. Eu também fiquei com um pouco de medo dele acordar, sabe? Porque quando ele dorme, assim, durante o dia, eu tento fazer silêncio absoluto, que é pra ele descansar e também pra eu ficar um pouquinho descansada, né? Então, eu vou fazer as coisas agora. Tô doida pra tomar um banho, mas também tava esperando ele acordar pra poder dar um banho nele também, né? Que tá calor. Tá gostando, filho do Bita? Tá bom? Olha a barriga, gente. Olha quantas dobinhas, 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 dobinhas. Filho, manda beijo. Fala oi, pessoal. Eu tô sério. Porque eu queria dormir mais, mas acordei. E a cuequinha? E o bichinho é implicante, ó. Eu tô sentada aqui, mas ele tá o tempo todo me empurrando com o pé, cara. Ele é muito implicante. Puxou o pai, não é possível. Que a mim não foi, né, filho? Eu contava, vocês não vão acreditar, eu tô nervosa até agora. Aconteceram duas coisas, assim, muito, muito diferentes nas últimas meia hora. Primeira coisa, eu tomei banho com o Lucas, né? Ele sempre toma banho comigo, né, com o Thiago.
E aí, como eu tô sozinha, o que que eu fiz? Eu saí do box, sequei ele e deixei ele saindo, né, enquanto eu me secava, para não sair molhado e molhar a casa toda. Nisso, quando eu saio do banheiro, está o Lucas agachado no chão do quarto. Quando eu olhei, ele estava fazendo cocô, gente. Ele estava sem fralda, óbvio, ainda não tinha conseguido colocar a fralda nele. Ou seja, ele cagou no chão. Meu Deus do céu. Enquanto isso, né, ele entrou no outro banheiro. Tem outro banheiro aqui em casa, só que ele tá com a maçaneta quebrada, só tem a maçaneta de fora. E mais cedo a maçaneta tinha caído, eu não tinha colocado no lugar. O que que o Lucas fez? Ele entrou no banheiro e se trancou, ele fechou a porta, só que a maçaneta estava por dentro. E eu fiquei pensando, meu Deus do céu, o que que eu vou fazer? Ele tá trancado no banheiro, não tinha como abrir, gente, não tinha maçaneta. Aí eu liguei pro Thiago, aí falei, Thiago, tem como você vir pra casa, pelo amor de Deus, porque o Lucas está trancado no banheiro, ai, não sei o quê. Aí nisso eu peguei a caixa de ferramentas, aí ele falou, tenta abrir com a chave de fenda. Aí eu peguei, gente, por sorte da vida, eu consegui abrir, senão o Lucas ia estar trancado. Cara, eu não acredito nisso, cara. É muita emoção para meia hora só. Eu não acredito que aconteceu tantas coisas assim, né? Duas coisas assim super, nossa, diferentes, né? Atípicas. Em meia hora, menos de meia hora, gente. Se foi tipo em 10 minutos aconteceram essas duas coisas. E quando ele fez cocô, ele olhou para minha cara e ficou rindo. Vocês acreditam nisso, cara? E eu ri também, porque não tinha como, né? Super engraçado mesmo. Claro, né, que eu não vou deixar o garoto pelado, índio por aí, mas engraçado, né? Filho, o que que você tá fazendo? Agora ele tá aprontando por aqui, gente, tá correndo a casa toda. Eu vou até descer um pouquinho com ele. Filho! Lá vem ele! Vem, mamãe! Vem, meu amor! Olha ele aqui, safadinho! De mamãe, manda beijo, isso, beijo, com o nariz escorrendo, gente. Isso aqui, ai, eu acho que eu nem falei pra vocês que ele também ficou resfriado, né? Semana passada, e aí, né? Sabe como é que fica? Chatinho, né? Desci um pouquinho aqui com o Luquinhas na garagem do prédio pra ele espairecer um pouquinho, né? Distrair, dar uma volta de carrinho, aí depois tiro ele do carrinho, deixo ele correr, andar, né? Pra gastar a energia. E aqui embaixo também tá fresquinho, sabe? Não tava batendo esse vento lá. Não sei por quê, né? Sacanagem, podia estar batendo esse vento lá na minha casa, mas não tá. Mas é bom que ele distrai um pouquinho também. E eu tô até agora, gente, perplexa com as coisas que aconteceram. Gente, como pode duas coisas terem acontecido em menos de meia hora? Eu não acredito que ele fez cocô no chão. Eu não consigo acreditar, gente. É inacreditável, né? Se eu contar, as pessoas não acreditam, mas foi muito engraçada a cena. Ele agachando, fazendo força para fazer cocô. Gente, como assim? Dá risada, filho. Fala! Carinho, mamãe, filho. Dá beijo na mamãe, dá beijo. Meu amor, que beijo gostoso você dá na mamãe. Que sorriso. Isso, conversa, fala, acabou, acabou. Fala que você vai brincar um pouquinho agora, filho. Fala, eu vou brincar um pouquinho, gente. Vou brincar. Vou brincar. Vamos passear, Bibi? Vamos, filho. Dá beijo. Ai, que coisa linda. Tchau, pessoal. O Lucas ama esse álbum, gente. Álbum de fotos da galinha pintadinha. Eu ganhei no chá de bebê. Ele adora ficar folheando, acho que é porque é coloridinho, sabe? Mas eu já preenchi algumas coisas, só que as fotos eu ainda não mandei revelar para colocar, então tá faltando. A única fotinha que tem é essa aqui da frente. Filho, deixa a mamãe mostrar aqui. Ó, gente, o Lucas na maternidade, tá vendo? Muito fofo, né? Já voltamos, inclusive, né? Tem que falar isso. Então, gente, já subimos, já estamos aqui tranquilinhos. O Lucas já correu pelo prédio todo, já conversou com todo mundo que passava, já cansou, já caiu. E é bom, né, que ele distrai um pouquinho, não fica só dentro de casa. E aí agora eu vou ficar aqui sonhando com o McDonald's e pensando no que eu vou fazer para o lanche hoje. Não faço a mínima ideia ainda, gente. Mas é isso, gente. O vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho do nosso dia.
E é sempre a mesma coisa, né, gente? Só muda alguma coisinha ou outra, mas eu gosto de mostrar um pouquinho pra vocês, viu? Se vocês gostaram do vídeo, dê um like, não esqueça, tá? Se inscreva aqui no canal, por favor. Se você gosta dos meus vídeos, indique o meu canal pra alguma amiga sua, que eu vou adorar receber você e suas amigas aqui. Uma coisa importante que eu esqueci de falar, gente, é que tem uma leitora aqui que me acompanha há muito tempo. E o aniversário dela foi dia 16 de outubro, só que eu tava super enrolada, eu não consegui gravar vídeos como eu falei pra vocês. Mas eu vou mandar um beijo pra ela agora, tá? Márcia, um beijo pra você, pro seu filhote. Eu espero que vocês tenham tido um dia muito feliz. Eu desejo muitas, muitas felicidades pra vocês, viu? Lucas, obrigada pelo carinho de sempre que você tem aqui comigo, com o Luquinhas, desde o inicinho lá do blog, né? Então é isso. Um beijo, Márcia. Um beijo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Um beijo grande pra vocês e... tchau, tchau! Dá tchau, filho! Tchau, pessoal! Tchau.